vezes penso que eu assisto TV, como o cãozinho que olha o frango rodar. Que mais e mais saboroso de se ver. Vão chegando aos 17 anos e uma dúvida imensa te persegue todos os dias. Qual curso fazer na faculdade? É claro que muita gente sabe o que vai fazer, o que vai querer estudar, aonde e por quê. Mas é normal pintar uma dúvida, afinal, é da sua vida que estamos falando. O momento da escolha profissional é sempre cheio de dúvidas e preocupações. Rola a expectativa dos pais, a nossa expectativa. Mas o que importa é saber de verdade que você tem capacidade para fazer o que quiser. Basta saber por quê. Você tem muitas formas de saber se o que você quer fazer tem mesmo a ver com você. Tem mesmo a ver com o que você vai querer trabalhar para ser. Esse é o Pedro. Ele tem 17 anos e vai prestar vestibular em alguns meses. Ele vai fazer um teste vocacional desses que a gente paga R$13 na banca da esquina. É um teste bom. Primeiro, ele fala que gosta de artes, depois de música, depois diz que não gosta de matemática. Aí ele fala que adora comerciais de TV, que come batata frita com iogurte e pronto, é publicitário. Já que não é tão simples assim, vamos tirar essa dúvida da cabeça do Pedro e da sua também. A comunicação nos direciona a algumas vertentes da comunicação. A questão, o que é comunicação, nos direciona a algumas reflexões. Uma primeira afirmação. O homem exerce a capacidade de comunicar desde os primórdios, desde as formas mais rudimentares. É de origem latina, palavra comunicatio, que quer dizer pôr em comum. Exercer uma atividade em comum, que quando falamos em comunicação, falamos de processo de comunicação. O que significa processo? Processo é um movimento contínuo e esse movimento interativo é que modela, na verdade, o que é comunicação. Então, a comunicação nos direciona a algumas vertentes da comunicação. Primeiro. A diferença de publicidade e propaganda é que a publicidade ela trabalha mais com a divulgação de produtos e serviços com objetivos específicos voltados para ações mercadológico, né, com o objetivo final que é venda, reverter em não apenas em lucro, mas em resultados definidos pela empresa. A propaganda, ela trabalha um nível diferenciado com a propagação de ideias, de ideologias, como a propaganda religiosa, a propaganda política, a propaganda governamental. Essa é a Agência Experimental de Propaganda, espaço onde os alunos realizam seus estágios. Nela, os alunos de comunicação social têm a possibilidade de aprimorar os conhecimentos teóricos colocando-os em prática. No curso, temos um laboratório de TV e vídeo, onde as mais diversas produções visuais são realizadas. Após o processo de captação das imagens, dentro ou fora do estúdio, o material vem para essa sala de edição. Nessa sala, os alunos produzem o áudio, utilizado em spots de rádio ou nos vídeos. No laboratório de fotografia, dá para ter uma noção de como conseguir as imagens mais interessantes. A cada ano, o curso de Comunicação Social, Publicidade e Propaganda da Unipar leva uma nova turma, que sempre muito bem preparada, contribuirá com a produção de uma comunicação eficaz para o crescimento dos negócios no cenário regional e nacional. Desde 1998, o curso de Publicidade e Propaganda vem construindo a sua história. Faça parte dessa história você também. Tudo que eu quero ter, o que está lá dentro é tudo que eu não posso